Olá, meus queridos amigos, como estão vocês? Tudo bem? Eu fico feliz de poder voltar aqui e poder, então, termos um bate-papo novamente, analisando a Bíblia, analisando as profecias da Bíblia. E olha, hoje vai ser muito bom, porque a gente vai analisar o que, que a Bíblia fala sobre a profecia da volta de Jesus. Nós vamos, como sempre, analisar o Antigo Testamento, o Novo Testamento, e a gente vai ver o que, que os dois revelam sobre a volta de Jesus. Será que Jesus volta como um mendigo? Será que Jesus volta como Deus? Será que ele volta como vegetal, mineral? Será que vai dar para ver? Não vai dar para ver? Será que ele volta de forma secreta? O que, que a Bíblia revela sobre a volta de Jesus? Você já teve curiosidade sobre a volta de Jesus? Será que nós estamos perto da volta de Jesus? O que é que você acha? Hoje nós vamos poder analisar o que, que o Antigo Testamento fala e o que, que o Novo Testamento também fala sobre a volta de Jesus. Vamos juntar as informações e a gente vai procurar ter o melhor quadro possível desse acontecimento tão lindo, maravilhoso, que você e eu precisamos participar. Você e eu precisamos estar preparados para esse evento especial. Então, olha só, nós vamos ter um pequeno intervalo e depois, então, nós vamos analisar o que o Antigo Testamento fala sobre a volta de Jesus, sobre o que vai acontecer com os filhos de Deus no dia da volta de Jesus. E também, infelizmente, né, a gente vai ter que saber um pouquinho sobre o que vai acontecer com os que não são seus filhos e não se prepararam. E nós vamos analisar daqui a pouquinho. Então, dentro de alguns instantes, a gente volta. Até já! Viaje com segurança e tranquilidade. Contrate já Evandro Táxi, profissional com 22 anos de experiência. Carro confortável com ar-condicionado e totalmente segurado. Evandro Táxi, levando você até o seu destino com responsabilidade e confiança. Na Lu Modas tem confecções em geral a partir de R$ 9,90. Blusas, saias, vestidos, calças, bermudas, peças íntimas, rasteirinhas, arranjos de flores e também produtos da Natura. São preços variados de 10, 12, 20 e até R$ 30. Faça-nos uma visita. Lu Modas, Avenida Santos Dumont 383, frente a Pneumax. Telefone 9193-4906, 99983-3925. E então, meus amigos, estamos de volta e agora nós vamos ver o que, que é que a Bíblia fala sobre a volta de Jesus no Antigo Testamento, ok? Que tal você pegar aí uma caneta? Que tal você pegar um papel, anotar, não é? Pegar a sua Bíblia com letra grande para ficar fácil de você ler, se você já passou dos 40 que nem eu, né? Vai precisar de ter uma Bíblia assim com a letrinha maior, ok? Então, olha, fique atento para que você possa pegar as passagens e depois você poder lê-las e até mesmo se aprofundar no estudo em relação ao que você vai ler na revelação do Senhor. Bom, agora abra a sua Bíblia no livro de Salmos. Salmos é aquele livro que está no meio da Bíblia, composto de hinos, né, maravilhosos. E ali no livro de Salmos, você agora vai procurar o capítulo 50.
E nós vamos ler um pequeno trecho que fala alguma coisa interessante sobre a volta de Jesus. E você precisa estar bem atento para que você possa permitir que o que está revelado entre no seu coração e faça morada. Porque a gente ouve muitas coisas sobre a volta de Jesus. Mas qual dessas coisas tem fundamento real? A que está revelado. É, exatamente. Então agora nós vamos dar uma analisada em Salmo 50. Vamos começar no versinho 1 para você ver o que é que está revelado ali. Vamos lá. Pegue a sua Bíblia e aqui diz assim: fala o Todo-Poderoso, o Senhor Deus, e chama a terra desde o levante até o poente. Você entende que o levante é o nascer do sol e o poente, né, é o pôr do sol. Então, durante o dia todo. Verso 2. Desde Sião, excelência de formosura, resplandece Deus. E agora, olha o verso 3. Vem o nosso Deus e não guarda silêncio. Perante ele arde um fogo devorador. Ao seu redor esbraveja a grande tormenta. Intima os céus lá em cima e a terra para julgar o seu povo. Congregai os meus santos, os que comigo fizeram aliança por meio de sacrifícios. E aí, o que você achou? Não é interessante? Você observou aqui algumas informações que estão reveladas nesse texto, nesse pequenino texto? Aqui no Antigo Testamento, a Bíblia dá várias dicas interessantes sobre a volta de Jesus. E eu quero analisar com você um pouquinho agora esse pequeno texto aí. Você já marcou na sua Bíblia, no seu caderno, no seu bloco de anotações. E agora observe alguns detalhes interessantes. Por exemplo, o verso 3 diz que ele vem e não guarda silêncio. Ó, se não guarda silêncio, quer dizer que vai ser audível. Ok? Não vai ter silêncio. Ele não vem secretamente. Ele vem de forma que todo mundo vai poder ouvir. Porque a palavra silêncio aqui está dentro de um contexto de poder ouvir ou não. E no caso aqui, as pessoas vão ouvir. A Bíblia também diz que perante ele arde um fogo devorador. Diante dele vem algo como que um fogo. Labaredas, talvez, parecendo um fogo. Talvez não seja fogo, mas é algo parecido com o fogo, que podemos chamar talvez de glória, majestade, talvez, mas diante dele virá isso daí, não é? Só no dia mesmo para a gente ver exatamente o que, que vai acontecer. Mas a Bíblia diz que ele não vem em silêncio, ou seja, vai dar para ouvir. Outra coisa, vem um fogo diante dele, então vai dar para ver. Percebeu esses dois detalhes? Então, talvez você já tenha ouvido alguém dizer que Jesus vai voltar, as pessoas vão desaparecer, vai olhar de um lado para outro e não vai ver mais ninguém. Mas veja bem, a Bíblia está dizendo que quando Jesus vier, isso é no Antigo Testamento, vai ser audível e vai ser visível. Vamos ficar com o que está escrito, não é? É melhor. E olha o que diz aqui também: ao seu redor esbraveja uma grande tormenta. Você já viu o que é uma tormenta? Você já viu aqueles ciclones, aqueles tornados? Você já viu um furacão? Você já viu imagens disso na televisão? E às vezes terremoto também, tsunami. Vai ser uma coisa grandiosa. A Bíblia diz que vem ao redor dele uma grande tormenta. E olha só, audível, visível. Então ele não vem escondido. E nós vamos poder vê-lo. Vamos saber que ele chegou. Nós vamos entender. E ele vem fazer o quê? Olha o que diz aqui o texto também. Ele intima o céu e a terra para julgar o seu povo. Veja, ele tem um relacionamento com o seu povo. Quando a gente pensa em julgar, nem sempre está no sentido de condenar. Quando a gente pensa em julgar, também devemos pensar no sentido de absolver, de socorrer, de salvar. E ele vem com esse propósito. Olha o que diz aqui. Congregai os meus santos. Percebeu? São os salvos, os escolhidos, os eleitos.
congregai os meus santos, os que comigo fizeram aliança por meio de sacrifícios. Queridos, aqui ele está citando sacrifícios de animais, que naquela época representava Jesus como o nosso Salvador. Então você se lembra que Deus deu para Moisés o sistema de sacrifícios. Aliás, antes disso, o próprio Deus sacrificou animais, né? Um referente a Adão e outro referente a Eva. A Bíblia diz que ele tirou a pele e depois, com a pele desses animais, fez roupa para Adão e para Eva. Ali foi o primeiro sacrifício. E de lá para cá, melhor, até o tempo de Jesus, ainda havia os sacrifícios. Então a Bíblia diz aqui que as pessoas que criam nessa metodologia, neste ensino de que Cristo era representado por cordeiros, por animais que morriam, essas pessoas que tinham fé nisso, elas que estariam preparadas. Então ele diz aqui, ó, as pessoas que fizeram aliança, ó, acordo, ok? Fizeram aliança, acordo, acerto com Deus por meio do sacrifício ou por meio daquele cerimonial de sacrifícios que representava Jesus, ou seja, pessoas que criam que ali era a representação do Messias, que cria no Filho de Deus que ia morrer pelos nossos pecados. Estes são os que Deus vem buscar, Jesus vem buscar nos últimos dias. Vamos ver mais um detalhe agora, lá em Isaías. Dá uma olhadinha lá, vamos lá. Isaías está depois de Provérbios, você procura lá depois de Provérbios, o livro de Isaías. Você vai encontrar ali Eclesiastes também. E no capítulo 2, você encontra ali uma revelação que dá um pouquinho assim de susto, né? Mas é o que vai acontecer, que ninguém pode ficar escondendo não, tá certo? Eu ouvi dizer que lá na França, ou é na Espanha, a igreja é proibida de falar sobre a volta de Jesus por causa de alguns sinais que dão medo, alguns detalhes que dão medo nas pessoas. Mas a gente não pode deixar de falar não e de ler também. Leia comigo. Isaías capítulo 2. Você achou? Agora procura o versinho 18 em diante. Olha só o que está revelado aqui. É uma profecia que ele fala sobre detalhes da volta de Jesus. Você sabe que no Antigo Testamento tinha profecias que era para cumprimento local, mas que era também para cumprimento futurístico, lá no futuro. E aí então, aqui você vai ver o que ele diz aqui. Os ídolos serão de todo destruídos. Viram? 19. Então os homens se meterão nas cavernas das rochas e nos buracos da terra ante o terror do Senhor e a glória da sua majestade, quando ele se levantar para espantar a terra. 20. Naquele dia, os homens lançarão as toupeiras e aos morcegos os seus ídolos de prata, os seus ídolos de ouro, que fizeram para ante eles se prostrarem. E meter-se-ão pelas fendas das rochas e pelas cavernas das penhas, ante o terror do Senhor e a glória da sua majestade, quando ele se levantar para espantar a terra. Meu amigo, raciocina comigo. Quem vai se espantar com a volta de Jesus? Quem não se preparou. Não é o seu caso. Nem o meu. Quando Jesus vier, nós não vamos estar espantados, porque nós não vamos estar vivendo uma vida contrária à palavra de Deus. Mas os que estiverem vivendo uma vida contrária à palavra de Deus, colocando a sua fé nos ídolos, que é o texto aqui revela, essas pessoas vão procurar se esconder em todos os buracos que tiverem na terra, porque Jesus estará chegando para fazer um julgamento especial. Ele vem para buscar os escolhidos, e os que não são estarão então se escondendo, com medo, com pavor, com desespero. Queridos, a Bíblia revela para nós que a vinda de Jesus tem dois lados. Para os salvos, alegria, mas muita exultação. Mas para os que não esperam Jesus, tristeza, horror, pânico e pavor. De que lado você gostaria de estar no dia da volta de Jesus? Eu acredito que você escolheria o lado certo, o lado dos que vão estar preparados segundo a palavra de Deus, e não segundo
o que os homens dizem, porque os homens podem até dizer coisas boas, mas os que quem prepara mesmo cada um de nós para a vida eterna é o que está revelado na sua palavra. Então aqui nós estamos vendo o que o Antigo Testamento, algumas coisas só do que o Antigo Testamento está revelando para nós sobre a volta de Jesus. Mas eu quero que você dê uma lidinha comigo ainda em Sofonias. Vamos analisar agora esse último texto aqui, tá bom? Achou Sofonias? Sofonias, olha só, vem depois de Abacuque, vem depois de Obadias, Daniel. Você vai passando aí, né? Jeremias, Ezequiel, Daniel. Aí entra num dos profetas memórias, depois de Jonas, e aí vem Sofonias. Achou Sofonias? Já deu tempo de achar? Ok. Então, agora, no capítulo 1, versinho 14, olha só como é que ele descreve um outro detalhe da volta de Jesus. Lembre, a profecia do Antigo Testamento tanto eram profecias para os tempos locais, como também para o futuro, ok? Então, muitos era só para o futuro, que você percebe isso ao ler o contexto. Mas olha o que está escrito aqui em Sofonias 1,14. Está perto o grande dia do Senhor. Está perto e muito se apressa. Atenção! O dia do Senhor é amargo e nele clama até o homem poderoso. Aquele dia é dia de indignação, dia de angústia, é dia de alvoroço e desolação, dia de escuridão, não é? E negrume, dia de nuvens e densas trevas, dia de trombeta e de rebate contra as cidades fortes e contra as torres altas. Viram? Um detalhe triste, temeroso, também sobre a volta de Jesus. Então aqui a gente vê que no dia de Jesus, no dia da volta de Jesus, para quem não se preparou, vai ser um tormento. Vai ser pranto e ranger de dentes. Você já ouviu essa expressão em algumas parábolas de Jesus? Ok. Então nós vamos então finalizar essa primeira parte aqui. Isso aqui, algumas coisas que o Antigo Testamento fala sobre a volta de Jesus. Que será visível, será audível, será com fogo, será com tormenta e será com muito abalo sobre este planeta, de tal maneira que não será escondido, não será secreto, mas o mundo inteiro verá isso. E o Novo Testamento? O que você acha que revela sobre isso? Daqui a pouquinho, depois dos intervalos, nós vamos então ver o que é que o Novo Testamento confirma e o que é que o Novo Testamento amplia sobre a volta de Jesus, ok? Daqui a pouquinho então, fique ligado que nós estaremos de volta então para analisar agora o Novo Testamento. Esquinão do 12, sua loja de preço único de Nanuque. Qualquer peça, somente R$12. E você ainda encontra peças na banca a R$5 e R$10. Você pode comprar em todos os cartões. Venha nos fazer uma visita. O Esquinão do 12 tem sempre grandes novidades para você. Esquinão do 12, Santos Dumont 336, Nanuque. Milkshake Mais, as três maravilhas reunidas em um só lugar. Milkshake, açaí e sorvete. Saboreie o que tem de melhor no calçadão de Nanuque. Adoce sua vida. Milkshake Mais, o sabor está aqui. Pão Integral da Natural Pães, uma empresa de saúde para a sua família. Pedidos pelo telefone 33-3621-8907 ou WhatsApp 319-7528-4712. Tim, Pão Integral é Natural Pães. Olá, meus amigos, estamos de volta e agora nós vamos analisar o Novo Testamento. Ok? Está com a sua Bíblia aí ainda? Está anotando? Está escrevendo? Ok. Então, agora você abre a sua Bíblia no livro de Mateus, que é o primeiro livro do Novo Testamento. E no capítulo 24, ali aparece uma conversa de Jesus com os seus discípulos. No alto do monte, alguns chegaram perto de Jesus e fizeram uma pergunta: qual é o sinal da tua volta e da consumação do século, Senhor? E no capítulo 24, então, ele fala sobre os sinais da volta de Jesus. Achou aí? Encontrou?
Então, capítulo 24, eu vou ler alguns versos para você ver como é que ele descreve a volta de Jesus. Por exemplo, um primeiro elemento importante da volta de Jesus é o verso 4. Olha o que diz ali. E ele lhes respondeu, vede que ninguém vos engane. Olha, é tão ruim quando a gente é enganado, né? Quando alguém passa a perna na gente, leva o dinheiro da gente, leva o que pertence a gente. Mas só que o inimigo, ele criou uma brincadeira que todo mundo quase gosta. Sabe qual é? É aquela frase que diz assim, me engana é que eu gosto. Você já ouviu isso em algum lugar? Eu já ouvi. E isso está por aí na boca de muita gente. Mas por que essa frase é tão legal, tão gostosa assim? Será que isso vai nos ajudar ou prejudicar? Será que isso vai nos ajudar a aceitar os enganos? Porque talvez seja isso que o inimigo quer na sua vida e na minha também. Mas olha só, a Bíblia alerta aqui para os lábios de Jesus que haverá muito engano, gente enganando de todas as formas. E o verso 5 diz de que forma? Olha só, ele diz que enganarão porque virão muitos em meu nome dizendo eu sou o Cristo e enganarão a muitos. Quer dizer que uma pessoa chega e diz que é Cristo e o povo acredita? É assim, mas é isso que vai acontecer, porque está escrito, enganarão a muitos. E por que as pessoas serão enganadas? Porque elas gostam, segundo o verso, elas gostam. Não lê a Bíblia, não estuda a palavra, não conhece os temas proféticos. E aí qualquer um que chega fazendo mágica, que chega fazendo algo parecido com milagre, diz que é Jesus e as pessoas acreditam. Você acha que é assim que a gente deve viver? Vamos continuar mais um pouquinho. O que é que diz aqui de alguns outros sinais que você talvez conheça bem? Ouvireis falar de guerras, rumores de guerras. E diz mais também assim, olha, verso 7. Se levantará nação contra nação, reino contra reino, e haverá fomes, pestes, terremotos em vários lugares. E o que mais que ele diz também? Verso 10. Nesse tempo, muitos hão de se escandalizar e trair e odiar uns aos outros. Olha só, levantar-se-ão falsos profetas e enganarão a muitos. E por se multiplicar a iniquidade, o amor esfriará de quase todos. Menos de você, menos de mim. Porque se esfriar o amor na nossa vida, você já sabe o que vai acontecer conosco. Então a Bíblia mostra uma porção de coisas dificultosas, ruins, que nós não queremos, mas vai acontecer, vão acontecer. Agora uma coisa boa vai acontecer, veja o verso 14. E será pregado este evangelho do reino por todo o mundo, para testemunho a todas as nações, então virá o fim. Essa é a única coisa boa que vai acontecer, é o evangelho sendo pregado no mundo inteiro. Mas note agora, que depois disso ele continua descrevendo outras coisas, e quando chega lá no versinho 30... Depois que ele fala o que vai acontecer no sol, na lua e nas estrelas, você pode ler esse pedaço aí sozinho, aí na sua casa. Leia agora o verso 30 e 31, porque ali diz o seguinte, então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem. Veja, aparecer, você sabe o que significa, é poder ver. E o que mais? Todos os povos da terra se lamentarão e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu com poder e muita glória. Todos os povos vão ver. E aqui não diz se são crentes ou descrentes. Até que revela alguma coisa interessante. Diz que todos esses povos vão lamentar. Aí você já imagina, se vão lamentar é porque não vão gostar. E se não vão gostar é porque não se prepararam. E com certeza não é o povo de Deus que vai lamentar aqui. Mas ele diz que todos vão ver, todos vão ouvir, e o mundo inteiro vai saber que Jesus chegou ao mesmo tempo. Agora, olha só o outro lado da moeda no verso 31. Leia comigo. E ele enviará os seus anjos com grande clangor de trombeta, os quais reunirão os seus escolhidos dos quatro ventos, de uma a outra extremidade dos céus. Você observou? Que aqui os anjos vão descer nesse mesmo dia, vão recolher os escolhidos nos quatro cantos da terra. A terra não é quadrada, né? Mas aqui ele fala os quatro ventos, norte, sul, leste, oeste, em todas as direções,
anjos descerão recolhendo os escolhidos. Você precisa estar entre os escolhidos e eu também. Precisamos desejar ser recolhido pelos anjos. E é isso que vai acontecer no mesmo dia. Quando alguns estiverem lamentando, outros estarão exultantemente se alegrando. E você e eu precisamos estar juntos. Nós não podemos ficar de fora. E a Bíblia revela para nós que os anjos mesmo vão descer aqui. E outra coisa, queridos, nós precisamos realmente estar preparados. Porque o que está profetizado vai acontecer. E são os lábios de Jesus descrevendo com detalhes o que vai acontecer no dia da volta dele a esta terra. Então, note, ele não vem como mendigo, não vem então como animal, mineral, vegetal. Ele vem em pessoa, em carne e osso. Você lembra, né? Ele morreu na cruz porque ele era carne e osso. E a Bíblia diz que ele volta em carne e osso, visível, ok? E ele vem buscar os seus escolhidos. E ele então, quando chegar nas nuvens, ele envia os anjos para recolher os escolhidos e levar esses escolhidos até a presença dele. E você vai ler isso agora, que eu estou falando, também esses detalhes extras aqui, em 1 Tessalonicenses capítulo 4. Ok? Já achou? 1 Tessalonicenses, é ali perto de Hebreus, mais para o final da Bíblia. Eu já achei aqui, tá certo? Então, em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, verso 16, anotou? 1 Tessalonicenses 4, 16. Olha o que nós encontramos de mais detalhes sobre a volta de Jesus. Diz assim: porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e soada, deixa eu ver aqui, me perdi aqui, e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles que ressuscitaram entre nuvens para o encontro do Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor. Percebeu? Lá em Mateus diz que os anjos descem. E aí a gente vê aqui que os anjos descem para recolher os escolhidos e levá-los, todos os que ressuscitaram vão vir carne e osso, vivos, junto com os outros salvos, vivos, vão subir, levados pelos anjos para encontrar com Cristo nas nuvens do céu. E de lá, das nuvens, todos irão para a casa do Pai. Queridos, nós vemos aqui alguns detalhes da volta de Jesus. Tem muito mais. O tempo não permite estudarmos mais. Mas, se você desejar, nós estamos, como eu já falei para você, em classe bíblica lá na igreja. E agora vamos criar mais uma classe bíblica. Nós vamos criar mais uma classe bíblica de 6 às 7 na igreja de Vila Nova, ali na Avenida Brasil 60, pertinho da creche que tem ali, ok? Então, nós estamos ali com uma nova classe bíblica de 6 às 7. Você poderá ir e depois ir para a sua igreja, conforme você desejar. Participe, aprenda, porque se nós estivermos bem preparados, vai ser difícil sermos enganados. E se tem uma coisa que o inimigo sabe fazer muito bem, é enganar as pessoas que não estão preparadas. Querido, eu quero fazer uma oração com você, para que estejamos juntos naquele grande dia, um apoiando o outro, e todos sendo chamados pelo nome para subir com os anjos a encontrar Jesus nas nuvens. Vamos fazer uma oração? Feche os seus olhos. Querido Pai que está nos céus, obrigado por essas revelações da Tua Palavra. Queremos te pedir que o Senhor possa nos preparar para aquele grande dia. Que nós não sejamos achados em falta, mas pelo contrário, bem preparados, te amando, te adorando e guardando os teus mandamentos. Pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Muito bem, queridos. Até o nosso próximo encontro, quando nós estivermos analisando mais uma profecia que vai nos ajudar a estar muito bem preparados para o grande dia da volta de Jesus. Que Deus abençoe a todos nós.